galera, ó. Esse é o cão valo, cachorro cavalo, comendo grama. Tem base, trem desse? Cachorro cão valo. Ou outro nome, o que vocês sugerem aí? Gente, a fome tá demais. Tem um pão atrás dele lá, eu não como pão, mas tá comendo é grama. Ó. Ô, trembão. Famoso cão valo. Ó. Ele dá até dó.